Fala galera, temos aqui pessoal e hoje estamos de volta ao World of Tanks, trazendo um tanque diferente pela primeira vez no canal, ou quase, o M41 Walker Bulldog, o Tier 7 Light Spotter Rápido americano. Canhão de 76mm, 76.910 pontos de energia. Blindagem a gente sabe que é nula praticamente dentro do tier dele, é tipo a mira onde você mirar atira praticamente, você fura, né, praticamente. Tem que fazer. O dano do projétil varia de 113 a 188 de dano e a gente tem a perfuração penetração de 131 a 219, mas esse daqui no caso eu vou estar mostrando para vocês esse projétil aqui. É exatamente isso aí. Deixa eu ver, penetração 131 a 219. Mas teria que ver pelo coisa. Ele tem munição HIT também, que perfura um cado mais, né, até 260. Enfim, consegue furar a maioria dos tanques, até o tier 9, mais ou menos. Tier 10 já fica um pouquinho mais chato com a 2 chapas de angulação. Mas enfim, vou estar tentando jogar. Vocês vão estar vendo a pior maneira de jogar, que eu já gravei uma partida. Vocês vão ver que é triste a situação. Amo hack desse bicho, é fácil tomar. É só mirar na torre que é sucesso. Então, esse é um bocado de sofrimento, mas dá pra jogar bem. Já joguei, eu fiz 2.500 de dano com esse tanque numa partida, cara. Então tem como jogar bem. Então, galera, lembrando, Gold for Tanks na descrição. Clique embaixo para o seu Android BlueStack e faça seus golds e mande para o jogo para ser feliz. Então segura que volto já. Vambora! Vambora, porra! Vim pra caralho! Ô, como é que é? Então, é isso aí, vambora. Foda-se. Vai deixar a FV17, eu desvio de você. Vamos lá pelo flanco da linha. Não, não tem linha, né? Da coluna 1. Nossa, T28 é devagar. É devagar. Nossa. Vamos tentar aqui não ser spotados e spotar mais do que, né, qualquer outra coisa. Lembrando aos senhores que tem uma pedra aqui, que eu posso ficar aqui atrás do arbusto e tentar espotar o que vier pela frente aqui. Ser um pouco mais passivo e não tão agressivo, né? Pra não ficar espotar a galera, o inimigo, e tomar tiro de 30 caras ao mesmo tempo e falecer. O mais estranho é que não consegui espotar ninguém aqui, né? É. Provavelmente porque talvez não tenha alguém. Ah, agora temos um HT. Um Tiger japonês. Vem, Tiger. Chega aí, chega mais. Chega mais, garoto. Isso, bonito. Aí, ó. Vai tomar de tudo que é lado agora. Beleza, meu tiro sai pra baixo. Vou dar jogando direitinho, campeão. Opa, Mohawk! Que interessante dar um Mohawk daquele ali, né? Bom, vamos lá. A cidade has been screwed. A cidade foi perdida, meio tá mais ou menos, até porque nosso time foi todo pra esse lado aqui. Então, eu sou um light tank, eu não tenho o dever de voltar para defender, já que temos. Bom, tem dois pesados, só aí, uma caralhada de pesado do outro lado. A torre do Tiger. Oi! Oi também a você, seu maldito. Olha, vai. Ó, que legal. Legal, adoro fazer isso aqui, ó. Ai. Ó o sustain ali. Vamos lá, pega. Loda. Beleza. Tem um sustain 122 ali que não é legal de você. O cara da cabra ainda morreu. Vacilão, morre cedo. Puta. Autoloda de bosta. Merda. Porra, era pra tá. É, isso aí, era pra tá ready to fire. Porra. Oi, Gohan.
Morre, Lohane. Sua safada. Ai, como eu tô jogando bem essa partida. Nem parece eu. Mas eu só tô com pouca vida também, né? Nossa, vacilei demais com aquele MX. Porra, quebrei a track. Tem um OI recuado? Não, o OI não tá recuado. Bem. Eu tô muito longe, ele não vai conseguir me ver. Nossa, aí também ele tá vindo de frente. Vou ver se eu consigo sniper ele daqui, peraí. Tô dando um VK ali. Cadê o Tiger Post? Tava pra cá, né? Ali, ele ali. Ó. Ó, agora de frente é difícil furar. A torre... Boa, moleque! Boa, time! Isso aí, garotada! Ah, moleque, que partida bonita, rapaz. Tô aqui atrás, não tô nem... ninguém me vê. Tô só dando tirinho pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Mas, Julião, quero ver aqui, vamos na cidade aqui. Vou fazer merda. Quer dizer, não vou fazer merda, não. Vou botar, vamos assustar. Vamos dar um susto nos meninos do time inimigo. Não. Pô, tem nego aqui, vem vagabundo aqui. Nossa, olha aqui. Os vermelhinhos mortos aqui. Cemitério esse lado aqui que ficou, rapaz. Coisa bonita! Coisa que alegria! Vamos ficar aqui, ó, capturando aqui. Fazer um ponto de bandeira aqui, porra. Ops. Capturando, capturando, passeando. Temos três vivos só. Vou ficar aqui capturando, fazendo pontinho, ganhando ribbon de bandeira. Uma RL-44, 343 e um OI. E beleza, hein? Galera, eu, assim, eu gosto do Bulldog, gosto do estilo do Bulldog, mas caí com esse Battle Rate aqui, esse matchmaking aqui, na verdade, né? Battle Rate é importante. É muito bacana, muito interessante, porque você consegue realmente jogar legal, assim, tipo... É muito apego, assim, enfrentar os outros tanques lá, né? Galera que tem um tiro, você tira 500 de vida, você tem 910, tipo... Você não tem blindagem também, você tem 900, você tem 25 de blindagem, né, galera? É nada, né? Praticamente. E vocês estão ficando tonto? Eu não tô, não. Eu tô de boa pra caramba aqui, ó. Uou. Não vou ficar assim ainda, ó. Dirigindo com a torre virada pra trás. Então, uma partidinha. Vou jogar mais essa. Essa aqui foi boa. Essa aqui fluiu. Vocês viram, né? Como não se jogar. E agora é uma forma de como se jogar, mais ou menos, né? De scouts, no caso do Bulldog aqui. Eu tô prestes a pegar o autoloader. Muita gente gosta, muita gente não gosta do autoloader. Eu não tenho uma opinião muito formada sobre isso ainda, né? Que ainda não joguei com. Mas vamos ver aqui o resultado. Opa, parabéns por concluir. Ganhei 100% de experiência por batalha. Interessante, eu adoro isso. Ah, não foi uma maestria, né? Segunda classe, não foi, foi uma bela jogatina. Dei tiro em muita gente. Temos 3, 6, 8, 10, 11, 12 acertos num total aqui, filho. Ó, fui o segundo melhor time de 1.658 de dano. Já fiz 2.500, incrível que pareça. Em partidas assim, né? E, cara, olha, 1.658 de dano com um tiro que dá 150 é, porra, é relevante. Ó, tem combustível esteira, uma RL. A RL deu mole, filhão. Ah, me acertou um tiro safado ainda. Aí, ó, acertei dois hits no Tiger japonês. Um deu amo, Hax. A MX-335 tomou na caixa de munição também, por isso que ele parou de tirar um bom tempo em mim, né? E aqui, Tiger P deu uma snipada, quase 500 de dano, e a Lohane tomou 147 também. Então, galera, acho que eu vou mais uma partidinha aí, rapidinho, pra fechar uns 15 minutinhos de vídeo, já volto. Vamos embora, galera, botei o autoloader agora aqui pra gente ver como é que se sai, mais de 30 segundos de reload, como vocês podem estar vendo na tela agora ali, tá terminando o reloadar, mas também são 10 projéteis, né? Então... Eita, menino lá spotando lá, ó. Sim, já tô dando minha volta aqui pra não ir pro campo aberto. Meu problema, já fui spotado nessa bodega. Ah, é, teu tanque é pequenininho, né? Ah, quase nada isso aqui, né? Ah, inclusive tem um aqui. Pô, quem que tá batendo em mim? O IS-3. Ai, de mim, IS-3. O T-20 tá spotado pra caramba, então... Aqui não é uma boa, hein? Cromwell B e o Bulldog alemão, que 90 mm, que meu caro.
É chato. E artilharia mirando T-34, falar Pegasus, voo e daí? A vontade de virar pro cara e falar, né? Porque, porra. É complicado, né? Complicado. Voo e daí, porque a gente pode acabar Pô, passando. nós vamos começar a tocar o terror aqui, hein? Hora do show. Bora! Bora! Hora do show, porra! Vambora, né? Faltou o Vambora. Burr! Eu tô aqui, cara. Aí, ó, o IS-3 meio da cidade aí. Eu tô aqui na cidade. Não, lá de fora, a gente pode ver se eu pego um spot de. Opa, ali, ó, apareceu. Caralho, é muito pequeno esse bicho. É LC bicho, velho. Nossa senhora. Não dá. Muito. Você fura o T-34. Pô, se eu acertar ele, eu furo também. Aí. Pegou na torre. Veio muito baixo. Aí pegou furado. Nossa, o T-34 cruzou o mapa inteiro, levou tiro todo mundo de 1500, chegou com 204 de vida. E morreu. E morreu. Como é que. Opa. Como é que eu reload essa porra mesmo? É Y? Não. E não lembro. Tenta C. C também não. Ah, C é. C. Um desses aí foi. Aí. Bom, vou sair daqui. É Aqui o abrir. feeling do Buff Entrega, tá ligado? Tô ligado. Bom, vamos lá. Vou movimentar agora, vamos pro outro canto do mapa. Artilharia marcada ali, ó. Arte. Cara, tem muito tanque pesado aqui onde que eu tô, velho. Ah, por isso que eu não vou pra aí, vou por fora. Oh, tomou no popô, Tiger P. Acelera, sobe. Ih, tem um S3 marcando o corredor aqui atrás, hein? Seria bom, hein? Ah, aqui tem um enfrentando uns três tanques pesados aqui. Daí eu, o Tiger 2 e o Super Pershing aqui. Ah, ainda tem a S51 que talvez queira conversar conosco aqui. Mas eu tô passando aí. Tiger 2 já tomou um pouco aqui, Porra. tô avançando. Ah, não dá. Vamos, oi. Peguei a track dele, mas não peguei. Não tô, consigo. Não tem visual legal daqui. Ah, ele vai morrer. Matei. Fechei, fechei, só fechei, fechei, só fechei. Dois light, três light. Força-tarefa aqui. Força-tarefa aqui pra pegar, fechar um IS-3 aqui. Nossa, IS-3 só se fufufu. Eu tenho 49 lá embaixo, rushando bonito ali contra. Eita, WZ pegou fogo. Dá também, né, filho? Opa. O time tá aos poucos nos trancos e barrancos aqui na cidade. A gente, aos pouquinhos, vamos trocando os tiros Temos um com os caras. 430 aqui, hein? Vou esperar só meu reload acabar. Pra ver se eu consigo ficar. Descarregar nele. Nossa. Não furei, meu Deus. No bem aqui, mas eu tô de boa. Ô filha da mãe de STI, eu tô levando tiro aqui, Morreu. tá empurrando eu? Ah, roubaram minha kill. Obrigado aí. Mas tudo bem, roubei a kill do IS-3 lá também, não acho nada mais justo. Tá correndo pra caramba. Eu vou ter que me arriscar se levar uns tiros, né? Deixa eu levar um tiro aqui usando o HP. Opa! Ai não! Me acertou! Viado, arrombado, safado, safadinho. Isso, matou, morreu. Morra, capeta, capiroto. Tem um T-29 dando a volta aqui por trás. Será que eu consigo dar a Vamos volta ter ali? isso aí. Boa, só tá morrendo o time deles. Aí é bonito. Ai! Que é da puta da morra, meu. Agora que eu vi aqui. Olha, rapaz. Vem cá. Nossa. Não, fudeu, sumiu. Tá da minha frente, caramba. Isso aí, você dá neles, Opa. porra. Ah, não fura. Ah, não furei. Não furei de Eu tô novo. vindo ali. Não vai me atirar, não vai me atirar. Tem quatro tiros só. E as três tá marcando. Oh, brother. Ih, chegou a galera. Nossa, chegou a Nossa. derp no É, você. não chegou a derp. Ela me beijou, deu um carinho no cangote e falou: Oi, lindo. Bom! Foi bonito de ver, mas quando eu olhei pra trás, eu. Oh, droga.
quando... Help, tem um ST1 aqui no inimigo. Vamos só fechar então o vídeo com participação do EC sendo flanqueado. Não, tem um push, super push ali ainda. Cadê? ST1, onde você tá? Estão capturando esse. Ah, meninão e S3 aqui, ó. Sim, eu tentei furar ele, mas eu falei vergonhosamente. Tava bem anguladinho. Oi. Não matou esse. Porra, esse. Porra, rapaz, eu só se eu tivesse colocando o mouse aqui pra dar o dano necessário ali, 633. Galera, só. Mouse não. Do mouse é o mesmo que o seu. 120mm, só quero lembrar o senhor. 128, se não me engano. É, seria o do Essen que você queria falar de 750 de dano puro. Opa, T49 vai te dar uma bordoada. Ai, não vai, vai, não vai, vira, vai, torre, não vai, vira, vai, torre, vai, torre. Ai, deu azar os dois. Ih, quem ganha agora? O maior reload. Quem tem o reload? Quem tem o reload? Quem tem o reload? Quem tem o reload? Eu acho que ele vai ganhar, porque ele tem, vai te dar uma flanqueada. E o T34 amigo tá aqui, ó. Aqui, ó. Parabéns, hein, 34, um amigo. Opa, deu mole. Que vacilo. Bateu no carcaça do Tiger 2, do T49. Vacilou. Acelera. Meu irmão, acelera você que tem um ST1 full life versus você. Eu sei. Olha ele aí. Parou. Oi. Pronto. Ranquinho, faleceu. Tá bom. Ah, tem o T20 dando um pipoco no... Nesse T1 também de costas. E o T34 falou que tá pinned lá. Tipo, deve ter capotado. Vamos ver ele? Ah, sim, claro. É. Não, ele, cara, ele tá agarrado ali, cara. Como que ele foi agarrar nos dentes de dragão ali? Ó? Parabéns, amigo. Palmas. Muitas palmas. Para você. E o EC matou 4 também. Palmas também pro EC. Galera, a gente volta aqui pra finalizar o vídeo com o resultado da partida. Galera, por incrível que pareça, deu empate. Vocês podem estar olhando aqui. 537 não foi, a gente iria perder, infelizmente, pela situação que a gente estava vivendo ali, né? 704 de dano que eu causei, não foi lá tanta coisa. EC 2304 kills, eu peguei um IS-3 lá de bobeira. E, bom, IS-3A na verdade foi o que eu matei. Peguei a esteira dele duas vezes aqui. O T-34 dei duas tirinhas na lateral. Tem outro T-34 tomou 153 de dano. E o objeto 430 eu ia matar, mas pegaram no finalzinho também. Então, galera, não esqueça de curtir e favoritar esse vídeo. Seja bem-vindo ao canal. Se você chegou aqui agora, muito obrigado a todos vocês. Curtam e compartilhem. Sejam mais ativos no vídeo de World of Tanks. E pô, tanto quanto vocês são em War Thunder, Heroes in Generals e Red Orchestra. Entre parênteses. Porra! Exclamação, fecha parênteses. Um abraço, valeu, falou.